Bom, senhor Klaus Baio. Pode falar. Hoje o dia é de esquisitices. Hoje é o dia dos esquecidos, o que precisam receber amor e carinho. São aqueles esquecidos que precisam de amor e carinho, como você bem disse. E eu assim... espero que você seja preparada, porque nós separou aqui uns Pokémon que... Exato. Meu Deus, o bom é que nem você sabe direito quem vai capturar, né? Não! Então, não. Só espera. Eu realmente não faço ideia. Alguns Pokémons eu realmente não sei, eu não lembro. Não. Só espera que o que você verá aqui, Sinuquinha. Eu acho que você não está preparada, assim. Será? Eu acho que sim. Sabe por quê? Por quê? Porque o nosso primeiro Pokémon já vai começar com fóssil. Um fóssil? Como assim um fóssil? Um fóssil, meu parceiro. Como assim? Do nada um fóssil. É, eu só tô vendo aqui se eu tenho todos. Eu tenho que procurar exatamente aqui qual que é ele pra ver se meu bagulho não tá errado. Aí, ó, exato. Tá aqui e eu aproveitei pra pegar outro de brinde, que na minha opinião é mais esquecido do que a lista que eu achei. Ó, vem comigo. Meu Deus, sério? É. Fala aí, 5 Pokémon fóssil. O Kabuto, uh-huh. O Omastar, uh-huh. O Tyrantrum, uh-huh. O Aerodáctil, isso? Uh-huh. E... não sei. Exatamente. Pessoal de casa, comente qual fóssil você acha que é super esquecido, porque, ó, pode pôr ali, eu te dou as honras. Você tem que pôr nessa máquina aqui, já que ele já tá prontinho. É um dos fósseis que eu peguei naquela época e não usei. Tá, sabe o que, que vai ser essa coisa aí? Não. O Arnaldo. Já ouvi falar. Ai, acho que eu sei quem é. O Arnaldo. E pra mim ele é o fóssil mais chongnin de todos os fósseis. Eu acho que eu sei quem é. Ele é tipo uma barata também? Isso, eu sei quem baratinha. É. Eu sei quem é. Nossa, eu não lembrava dele mesmo, não. Geralmente, quando você fala de fóssil, o pessoal lembra de quem? Rampardos, Cranidos, Amaura, Aerodáctil, mas ninguém lembra. E além dele, ninguém também lembra do parceirinho dele que eu separei aqui, fi. O parceiro dele? É o Arqueops. Esse eu não sei quem é. Esse eu não sei quem é. Aquela galinha. Quem? Tu não lembra do Arqueops? Não. Não, pera aí então, nós vamos catar o armado e nós vamos isso daí também. Tá pronto! Tá pronto, pega aí. Peguei. Não vai ser nem o armado, vai ser o Anorite. Agora, meu Deus. Já aproveita e coloca o outro fóssil aqui também. É verdade, tá comigo. Tome. Agora, essa barata aqui. Essa baratinha aí. Essa baratinha aí. Dá os bagulho pra ele. A soda? É, pra evoluir. Se precisar de mais, eu tenho aqui. Vai evoluir todo mundo? Oh, sim. A gente tem que colocar eles na forma final, né? Pelo menos. Tadinho. Caraca, soco. Vai sem querer. Se você ver, ele tem um zoinho esbugalhado, ó. Zoinho esbugalhado? É, tipo, essas coisas brancas são zoinho. Ó, olha daqui. Olha daqui. Coisa branca. Olha ali. Faz sentido. Ele tem um zóio mais bugalhado ali. E ele evoluiu que nível? Aí você tem uma boa pergunta. É? Uma baita perguntosa. Se duvidar, deve ser no 20 e pouco, 30 e pouco, 40 e pouco, 50 e pouco, 60 e pouco, 70 e pouco. Algum deve ser. Ué. Você vai fazer eu ficar dando aqui coisinha pra ele? Ah, até evoluir. É, né? Ó, vou procurar aqui pra você. Anorite Evolution Level. Ele evolui no nível 40. Ai, meu Deus. Eu tô dando os ataques pra ele tudo torto. Ah, não tem problema, não. Eu não faço ideia. Dropei uns a mais pra você aí, caso fique faltando. Oh. Aí, ó, tá evoluindo aqui. Nossa, evolução dele não tem como não, pô. Pronto. Pokémon Show Armaldo. Para, tadinho. Deixa o Armaldo. Eu gosto do Armaldo. Você tá falando como se fosse um vilão. Eu não tô falando. Ó, Armaldo. Ó, ele é bonitinho. Eu lembro mais dessa versão dele do que dele baratinha. É, ele é a versão mais conhecida assim mesmo. Ó, tira ele e coloca ele aqui pra você ver. Aqui, ó. Que lindinho. Olha aí. Ele tá esquisito aqui, não tá? Por quê? Não sei. Não, tá normal ficar de bravo. Não, tipo assim, ele tá com uma textura esquisita. Ah, salmão. Você não fica salmone. Acontece. Olha, aqui tá o outro, se duvidar. Ah, não, tá 56 ou ele tá travado? Não, eu destravei. Ah, tá. Tem que esperar o maninho agora aqui também. Isso, agora tem que esperar ele. Mas antes, olha só que bonitinho. A xicrinha. Cadê? Onde você tá? O Sinistri. Eu tô aqui do lado. Pior que ele é bonitinho mesmo, eu gosto dele. Ele é fofinho, que bonitinho. Tem pequenininho. Ele ganhou uma nova... Ele acho que tem uma nova versão no novo jogo. Ah, é? Eu acho, posso estar enganado. Mas acho eu que sim. Por quê? Não sei, né, vai saber. E já ficou pronto o outro fóssilzinho. Pega aí o Archen.
Ué, agora foi. Ah, eu acho que eu sei. Ué. Acho que não é sei não, hein. Ué. Nossa, tá bugadão pra mim. Agora foi. Ah, eu acho que eu sei o que, que é ele. É todo desmilingudinho. E ele evolui em que nível? O Arshen, deixa eu ver aqui. De acordo com o Google, ele evolui no nível 37. 37? Eita, acho que vai faltar. 37, ele virou Archops. Eu acho. Eu tenho mais que você, se não tiver. Tá bom. Eita, volta aqui, volta aqui. Nossa, mas o próximo que a gente vai, comparado a esses daí, é muito mais esquecido. Sério? Juro pra você. Eu não sei. Pronto, te dropei Pokébola. Não. Ah, tá, roubou de qualquer jeito, mas top. É meu agora. Que isso, parceiro? O quê? Que isso, parceiro? Você achou isso legal? Achei. Você achou roubo legal, parceiro? É meu agora. Parceiro. Você me deu, não é roubo? Não, foi sem querer. É que level mesmo, eu esqueci. 37, level 37. Pô, pra você ter noção, esse aqui é tão esquecido que eu fui procurar aqui e demorou pra achar, pô. Pronto, tá evoluindo. Nossa, sério? Uhum. Ai, cadê? Ai, pronto, tá, tamo vendo. Vai virar uma galinha. Vai virar um mega galinha. Cadê? Nossa. É bicho feio demais. Nossa. O pré dele é mais bonito, filho. Aí parece uma minhoquinha, sei lá. Nossa. Parece uma minhoquinha? Não parece uma minhocona? Que esquisito. É, ele é esquisitinho mesmo. Não era isso que eu tava imaginando, não. Não era isso que eu tava pensando, não. Fala. Ô, oh, meu Deus. Ser bem sincera pra você. É, mas tá bom. Mesmo. Não, tá bom. Vamos pra nossa boxzinha de pokémons esquecidos aqui. Pronto. Ó. Agora o próximo é... O próximo que a gente vai é no chão do oceano. No chão do oceano? Como assim no chão do oceano? Isso. Fala aí pra mim. Mano, você pode me falar 50 pokémon aquáticos que eu duvido que você vai falar. Ah, não sei. Pode falar 100 pokémon aquáticos que você não vai falar. Ai, meu Deus do céu. É assim, um pokémon é... Tipo assim, se você acha que esse maninho aqui é esquecido, esse que a gente vai é 100 vezes mais. Meu Deus, eu não sei. Eu acho que eu nunca vi alguém falando desse Pokémon na minha vida. Nossa, como assim? É, pra você ver o nível da coisa. Como assim? Eu já me perdi. Você vai entender. Achei. Tá, já estamos aqui no oceano. E agora? Quem é ele? Ó, tá vendo aquela âncora ali? Tô vendo. Ela é esquecida, mas não é ela. Ah, tá. Esse maninho... Também não é esse aqui, mas esse maninho aqui embaixo. O que é isso aqui? É, pode falar, você nem sabia que ele existia. Eu já vi ele. Pior que eu já vi ele. Você viu ele? Já. Esse daí é o três pessoas conhecem. Mas se falasse assim, nossa, você lembra? Eu não. Não lembraria esse dele, não. É. Captura em batalha que deve ficar mais fácil porque você acaba não se afogando. Mas eu não tô me afogando, você acredita? É mesmo? Será que é o poder do Totodile que tá aqui na minha cabeça? E aí? É sério, minhas bolinhas não tá descendo, não. Doideira, então show. Ah, então vou ficar aqui. Foi, capturei. Boa, sua pipa, né? Deu uma bizoiada nesse mano aí. Cadê você? Ah, tá aqui. Não, tem outra aqui. Esquecidão. É. Tô mais dois, na verdade. Só que um só que eu tava querendo mostrar. Esse aqui. O Finion. Qual? Esse aqui, ó. Ah, esse daí. Ele vira o Luminion. Ah, eu não sei quem é. É, imaginei. Ó, mas temos aqui, ó. Ó, aqui ele. Ele é água pura? Deve ser, né? Deve ser, eu acho que é. Deixa eu ver. Ele é. Ele é. Ele é. E ele evolui em que nível ele já é evoluído? Eu acho que ele nem evolui, viu? Falar pra você. Ah, então. Tá, ele tá é esse coisa aí mesmo. Menos trabalho pra gente. E agora, menos qual seria o próximo? Ó, o próximo, eu tô procurando de várias listas aqui pra achar um bicho mesmo. Aham, uhum, sim. Esqueci. E agora a gente vai pra um na floresta. Na floresta. Na floresta, ele evoluiu do Burmy. Do quê? Ele mesmo. Eu não sei quem é. O Burmy. Eu acho que essa é a frase que... Vai, eu vou mais falar nesse vídeo. Eu não sei quem você é. Sabe quem é, provavelmente. Tá, chegamos aqui e é esse aqui? Ele mesmo. Ah, eu sei quem ele é. Eu já vi ele muitas vezes aqui. Você conhece ele? Mas é só por causa... Ele você conhece, mas a evolução dele... Eu, particularmente, a evolução dele é o meu Pokémon mariposa barra borboleta favorito. Mas é só... É que ele é só por causa que eu vejo aqui pelo Pokémon, né? Pelo Pixelmon. Faz sentido. Que eu conheço, mas nada também, né? Eu acho que eu sou dos quatro fãs da evolução dele. Nossa, você é fã da evolução dele. Você tem um computador? Sim, a evolução dele é muito bonita. Oi? Você tem um computador? Tenho. Você não deu seu computador? Não. Tem que começar por esse computador. Eu esqueço. Você é uma cabeçuda. Eu não. Obrigada. Vamos colocar aqui ele aqui e o Burmy, pegar o Muso Burmy. Tá. Temos... Oxi, sai! Sai, fui pra luta aí do Nossa, nada. Tá cada hora subindo o ele por aqui no nível 20. Meu Deus.
Tá, calma no vídeo. Acho... Gastando tudo as sodas dos Pokémon, assim, vai. Os Pokémon esquecido, mas tudo bem. Nossa, eu lembrei de um aqui agora que não vi nem lista, acho tão esquecido que ele é. Nossa, sério? Não, papo reto. Que isso? Como assim? Não, juro, eu não vi nenhuma lista até agora. Meu Deus. Eu nunca vejo ninguém... Não, esse daqui acho que ele vai ser o rei. Ah, evoluiu. É? Evoluiu. Olha aí pra ele. Nossa, eu não faço a mínima ideia de quem seja mesmo, não. Você não vai falar que é bonito aí? É feio, hein? Ô, louco, você achou essa mariposa aí feio? Você olhou, já olhou muito bem pra ele? Toca aí no chão. Fica o Butcher. Nossa, a carinha dele livre. É, né? É, né? Pô, eu tô procurando aqui um, só que eu acho que não tem nem como encontrar esse cara, velho. Como assim? É que é um Pokémon chamado Xing Ling. Xing Ling? Papo reto. Como assim, o Xing Ling? Caraca, não dá pra encontrar ele naturalmente. O único jeito de encontrar o Xing Ling no Pixelmon é bridando o Shimetsu. Que? É. Nem... E o Shimetsu? A gente acha que o Fate Forest é raro. Meu Deus, deixa isso aí quieto. Deixa o Xing Ling pra lá. Vai falar, você conhecia o Xing Ling? Não conhecia o Xing Ling, não. Nossa, que Pokémon é... Cara, eu falei que ele era esquecido, pô. Eu tirei ele aqui da cabeça, ninguém lembra do cara. Nossa, quem é o Xing Ling? Comenta aí se você conhece o Xing Ling. Tinha outro também, que geralmente tá nas listas, só que esse daqui a galera lembra mais por causa da Diance. É. Que no caso é o... Como é que é o nome? É tipo, é como se fosse uma teoria, uma pré-evolução da Diance, que é o Carbink. O Carbink, assim, também tem 10 fãs. Mas agora a gente vai pra um também que, meu Deus do céu. Ele é outro Pokémon marítimo, que na minha opinião, Pokémon marítimo, eles são os mais difíceis de lembrar, assim, porque tem muito Pokémon marítimo aleatório. Uhum. Mas sabe qual que é o nome dele? Não. Runtail. E detalhe, ele é ultra raro em toda a vida. Não, como assim? Não foi isso que eu pedi, não. Ele vai ser a nossa chave final desse. Meu Deus do céu, eu não faço a mínima ideia de quem seja esse moço. Olha, onde? Eu sei que eu te trouxe em Nárnia. Onde a gente tá? Então, lembra que eu falei que ele era ultra raro? Eu descobri. O que é isso aí que tá na raid, velho? Não sei, eu queria saber. Ah, é o Pokémon Cabaninha. Ah, pode crer, o Snorunt. Mas, ó, eu descobri. Todo lugar que ele spawn é ultra raro e tem várias condições. Mas, nesse lugar aqui, é raro? É raro. Mas, é o lugar que a gente tem melhor chance. Porque aqui não precisa estar de dia nem de noite, nem nada. Ele só spawna aqui. É só a gente ficar por aqui, ó, que uma hora ele vai spawnar. Não sei quanto tempo. Ah, é aqui, aqui? Aqui é um cálice do aqui no bagulho do cálice do Arceu. Não sei, tipo, aqueles redondezas da estrutura. Não sei quanto tempo, não sei que horas, não sei quando, mas em algum momento ele spawna. Então tá, pior que eu nem sei como ele é. Quando você vê, você vai notar porque ele é muito diferente. Então tá. É esse bicho aqui? Cadê? Onde você tá? Eu tô no cálice. É esse aqui mesmo. Meu Deus. Peraí que eu tô descendo. Que bicho é esse? Você achou a cabeça? Ele veio. Eles estão perseguindo um outro? Não sei, não entendi. Que loucura. Caraca, de primeira. Que isso, hein? Hoje é dia de sorte. Hoje é dia de sorte. Não, mas pode falar. Nossa, ele é esquisito. Duas pessoas conhecem. Ah, foi a Bané. Oh, meu Deus do céu. Toda hora ele fica mudando. Pera, vem aqui fora do cálice. Você tá aqui fora? Mano, ele é muito esquisito. Ele é, filho. Ele é bem esquisidão mesmo. Eu tô indo. Eu juro que eu nunca vi ele na minha vida. É mesmo? É sério. Eu nunca vi ele na minha vida. Será que ele ganha o pod de Pokémon mais esquecido de todos? Eu acho que sim. Olha esse bicho, velho. Eu acho. Tô todo louquinho na cabeça. Eu acho que sim. Eu acho que ele é o mais esquecido de todos, assim. Olha aqui. Pô, e ele é raro de disparar. Deu sorte. Não demorou tanto tempo, não. Que bom, né? Que bom!